curiosidades sobre a história do dinheiro no Brasil e mais, dicas sobre como conservar cédulas e moedas. Essa é a proposta do Museu de Valores do Banco Central. No aniversário de 40 anos, uma exposição apresenta peças que nunca foram expostas ao público. O valor dessas cédulas e moedas é histórico. Ajuda a manter a memória do Brasil. Essas cédulas fazem parte do Museu de Valores do Banco Central, inaugurado em 1972. 9 anos depois, em setembro de 1981, o museu se mudou para Brasília. E para comemorar os 40 anos de existência, foi montada uma exposição com curiosidades sobre o dinheiro. São 1.300 metros quadrados divididos em 7 salas, que ajudam a contar a evolução dos meios de pagamento. Aqui no chão, a linha do tempo. Ela guia o visitante pela exposição. As linhas entrelaçadas são uma referência a um padrão de segurança adotado na década de 70 e que até hoje influenciam a produção de cédulas no Brasil. O método foi criado por Aloísio Magalhães, que entre 1966 e 1978 foi responsável pelo desenho de todas as novas cédulas brasileiras. Mas a exposição volta ainda mais no tempo, quando o meio de pagamento era o ouro. Aqui é possível ver peças raras, como o chamado quinto. Muitas peças dessas peças são peças raras, por vários motivos, né? Dentre essas peças, nós escolhemos algumas para exemplificar o que pode significar uma raridade dentro desse tipo de coleção. Uma delas é justamente as barras de ouro quintado, que eram barras de ouro produzidas no século XVIII, e eram marcadas pela coroa para que as pessoas pudessem circular, garantindo o pagamento de impostos. Juntamente com essa barra, o governo entregava um certificado. Esse certificado, que tinha a mesma numeração da barra, com o tempo foi se perdendo. Então é raríssimo se encontrar o certificado junto com a própria barra. O dinheiro de outras partes do mundo também tem espaço garantido no museu. Quem vem aqui também pode admirar a amostra permanente. Entre as atrações está a maior pepita de ouro em exposição do mundo, que chega a pesar quase 60 quilos. Conhecer a história da nossa moeda e poder passar isso para uma nova geração, com certeza tem muita importância. É que tem tudo que uma criança possa tirar de proveito, tá? Ou melhor, os nossos futuros governantes possam tirar de proveito aqui nessa exposição.